Olha! Que gravitão! Não, pra pegar. Vem, galera. Não, aqui. Calma aí. Tá pegando o graveto. Achei mais um. Achei mais um. Ah, ficou muito graveto, cara. Mas eu achei. Até mais um que você deixou pra trás, agora eu. Miguel! Vem, Miguel, pra cá. Pra cá, pra cá. Miguel! Vem, Miguel, aqui. Todo mundo aqui, senta aí. Vem pra Cala a cá. boca! Pra cá, ó. Todo mundo. Fica ali, Derek, ali. Isso. Voltou, vai comer. Ai, fica pegando. Pega bico. Essa aqui, mano. Fogueira. Vem, Yuri, sai daí, Yuri. Yuri, vem pra cá. Então, tchau. Vem, Miguel. Cá. Vem, Yuri, pra cá. Vem, Derek. Tá aparecendo o Vai vídeo, pra vem. lá, cala a boca. Tchau. Caraca. Meu Deus, olha que fogão. Será que ele tá aqui, mano? Tá aqui, então. Tá pegando o graveto ali, Derek. Tá pegando o graveto ali. O ar ali perto é muito longe. Aqui. Achei maior. Esse é o Whitson. Pode pegar? Pode. Daqui. Vamos junto, é um cajado. É um cajado. Bora. Bora, viu? Daqui. Bora, daqui. Algo vai cair. Muda. Cala a boca. Ai, meu Deus. Toma. Vai pegando o graveto, vai cortando e botando na fogueira. Miguel, olha. Cala a boca. Miguel, olha. Miguel, olha. Queima aquele. Vamos junto, bora. Bora pegar. Tá muito Vai pesado. pegando o graveto na fogueira, isso. Calma aí, toma. Caraca. Faz assim, ó. Fazer como desse, Joga de longe, pra não se queimar, tá? Caraca. Mas tem que cortar, Derek. Assim, ó, tem que partir ele. Qual foi? É pra ele ficar. Eu tenho um cajado. Ei, me dá. Miguel, tem que partir, tá vendo? Você parte ele, vai jogando. Toma. Tá vendo? Vou lá no fundo. Vamos, não precisa florescer o perigo. A floresta do bem é pra lá, a floresta do perigo é pra lá. Não, a floresta do perigo é pra cá, a floresta do bem é pra lá. E aqui a gente tá Na floresta. Vamos na floresta do perigo. Não, aqui é a floresta. Não, não vai na floresta do bem. Olha, céu, olha. Tá vendo? Ah, Derek, vai ter que partir ele. Parte assim o Olha graveto, aí, perigo, achei. tá vendo? Tem o garfete. Ele vai alimentando o fogo, Não sai daqui. entendeu? Tá gostando? Não, tá me tocando a boca, professor. Eu vou matar tudo. Acertei. Não, acertei não. Acertei. Não, acertei não. Olha esse fogo. Calma aí, essa temperatura. É muito legal. Vai, eu tô muito... Tá quente. Eu acho que eu tô quente. Eu sei. Tá vendo? Tem um lá pegando fogo que nem na fogueira. Olha, Miguel. O graveto. Cadê o graveto? Vai pegando o graveto. Vai pegando o graveto. Isso. Tem um. Calma aí. Tem outro. Fogueira! Toma! Dá na cabeça. Não, Derek, assim não, cara. Tem que partir o graveto. Tá vendo? Portão. Dá. É portão, né? Pode Devagar. colocar folha. Pode colocar folha? Pode. Folha, mas pega graveto, que dura mais. Pode gravar. Vai. Acerta. Eu achei um gravetão, mas eu acho que não vai dar, não. Sair de dentro. Você.